Bora. Foi? Ande peido, vai. Fala aí, galera! Pei, vem monstro, vídeo novo se iniciando. Esse vídeo é pra você que quer entrar na academia, fazer musculação e até hoje não sabe como é que funciona. Primeiramente, você vai chegar, né, lá na academia, você vai se deparar com uma porta. Chegou essa porta, passou. Normalmente tem uma catraca, passa por ela também. Você já entrou na academia, entendeu? O primeiro passo, né? Era isso aí, era a pergunta. Então tá, sem mais delongas, galera. Hoje eu finalizei um treino de perna, né? Porque eu comprei um leg, né? Se vocês não sabem, eu acho que você já viu no vídeo. Comprei um leg, hoje foi treino de glúteo. Foi glúteo, né? Porque eu comprei o leg e os caras falaram assim: pô, o leg tá aí, beleza, mas cadê o glúteo? Né? Olha aqui, galera. Tá puxado pra dentro. Como é que tá, amor? Fala. Pra mim tá maravilhoso. Tá? Tá? Aquela. É, como é que é? Dentro de família você não pode levar em consideração, entendeu? Você vai estar sempre bem, né? Mas é isso, galera. Eu creio que o meu quadríceps é bem mais, melhor, mais avantajado comparado com o glúteo, né? E posterior. Hoje foi posterior e glúteo, né? Vou dar uma focada nessa região aí. Né? Aqui, ó. Tô com peso de cimento aqui, vou fazer uma execução. Quando você estiver na academia, galera, perna mais fechada, foco mais no quadríceps, perna mais aberta, alarga agachamento sumô. Foco mais posterior e glúteo, beleza? É um peso pesado. Uf. Vamos lá, perna mais aberta aqui, ó. Caralho, que peso! Tá firme! Ai, pra quem não sabe, eu tô depois de um treino de perna, galera. Então, tô fadigado, tá dando cãibra no meu posterior. Então tá, galera. Pra quem não sabe, eu dou aula, entendeu? Numa academia, né? De musculação. E umas coisas que eu me deparo bastante, né? Que eu quero passar pra vocês. Muitas pessoas que entram na academia entram com alguma indicação médica. Você precisa fazer alguma atividade física, que seja a musculação, porque é a musculação que vai dar fortalecimento no corpo em geral. Então a musculação é indicada praticamente para tudo. Você quer fazer fortalecimento de braço, tanto de costa, peito, perna, tudo, articulações e academia, musculação. E as pessoas deixam sempre para poder chegar em último horário, entendeu? Quando já tá com problema nos ossos, tá com problema, nas articulações, entendeu? Na coluna, problema de disco, alguma coisa assim do tipo, né? Então tá, beleza. O que eu quero falar para vocês, não deixa chegar nesse ponto. Se você pensa em fazer alguma atividade física, não precisa ser necessariamente a musculação. Entendeu? Caminhada, corrida, andar de bicicleta, entendeu? Jogar bola eu não aconselho tanto, porque jogar bola você não vai jogar todos os dias, né? E tem muito risco de lesões. Então, se tiver alguma coisa para praticar para melhorar a sua saúde, que é o caso desse vídeo, parta para musculação, corrida, andar de bicicleta, entendeu? Que é bem mais viável. Hã? Caminhada, entendeu? Vai sempre leva o que você consegue fazer. E tem vários jeitos de você começar a treinar em casa, né? Por exemplo, vou dar até umas dicas aqui. Pessoas que têm muita dificuldade para poder agachar. Sei lá, pega um banco na sua casa, uma cadeira. O que você vai fazer? Você vai sentar no banco. Um exemplo, para pessoas que querem fazer um fortalecimento das pernas. Você senta. O que você vai fazer? Ó, sentou, forma ideal, normal. Você vai levantar. Vai fazer isso repetidas vezes. Ó, sentou. Nossa, quase que eu caio aqui agora, hein, velho? E levanta. Entendeu? Beleza, para braço, pessoas, né? Pessoas que querem fazer um treino de peito, mas tem muita fragilidade, que seja no cotovelo, na articulação, e não consegue fazer a flexão clássica, normal, ponta apoiada, ponta dos pés, fazendo essa flexão, entendeu? Apoia o seu joelho no chão e faz. Ó, desceu, subiu, entendeu? E algumas variações que você pode fazer na sua casa. Se vocês querem dica, parceiro, quer dica que eu trago aqui no canal de treino de pernas simples, básico, para iniciante. Comenta aí, dependendo dos comentários eu posso trazer, né, pra vocês. E outra coisa que eu quero falar pra vocês: não tenha vergonha. Eu vejo que muitas pessoas que entram na academia têm vergonha do seu corpo. Muitas das vezes deixou sempre pro final, né, tá acima do peso, ou tá muito magro, né, ou magra, vice-versa. É falar, cara, eu tenho vergonha de entrar na academia, que as pessoas ficam olhando. Eu escuto de mulheres falando, que chega lá, cara, eu sinto vergonha porque as mulheres aqui são todas gostosas, entendeu? E eu? Entendeu? Eu sou sem bunda, sou sem perna, sou sem peito, sabe? Tudo isso. E homens também, eu sou muito magrinho, os caras tudo forte, pega pesos aí, eu. Não tenha vergonha, galera. Entendeu? Tudo tem um começo. Já chegou um ponto de uma vez, galera, só pra você ter uma noção.
eu chegar no supino uma vez, pedir pra revezar com o cara, ele falar, cara, você pega a minha carga? Eu falo, não, eu pego mais leve, né? Não, então não tem como nós revezar, porque senão você vai atrasar o meu treino. Tipo assim, entendeu? Cara, e aquilo me marcou, entendeu? De uma forma, mas isso não foi motivo pra mim parar, entendeu? Eu sabia do que eu queria, eu sabia que independente do que eu tinha que passar, entendeu? E eu vou fazer acontecer. E foi isso. Continuei, meu treino melhorou pra caramba, mas nem por isso, galera, você rebaixa alguém. Vai treinando, vai evoluindo, entendeu? Busca sempre aprender a treinar da forma correta. Nunca foque só em carga. Só eu vejo muitas pessoas que focam sempre no futuro, lá na frente. Caraca, velho, é difícil demais. Nossa, pra me chegar até lá vai demorar. Cara, pensa no hoje. Entendeu? Pensa em fazer, pô, eu consegui fazer execução top hoje. Cara, consegui fechar o treino hoje sem chamar o professor, porque eu não sabia executar. E vai melhorando. Cara, eu já consegui fazer com a carga um pouco mais alta. E vai melhorando. Chega um ponto, galera, que você chega na academia e vai ser naquela pegada. Cara, hoje eu vou chegar e vou destruir. Entendeu? Sim, tem esses dias. Que seja treino de perna, que seja treino de peito, entendeu? Eu vi um cara lá que tava treinando uma vez e parece que ele tava só empurrando a carga, sabe? Naquela pegada. Fala, cara, mas esse aqui é osso, viu? Esse aqui é osso. Senti as dores muitas das vezes. Ah, mas esse aqui é difícil. Cara... Aí eu peguei e falei pra ele, cara, você já tem quanto tempo que treina? Ele falou que tinha um tempo lá. Falei, pois é, velho. Isso daqui vai ser cada vez mais sofrido se você ter esse mesmo pensamento todos os dias. Entendeu? Chega aqui diferente, coloca na cabeça, cara, hoje eu vou dar o meu melhor. Eu vou sair daqui sentindo que eu fiz um treino decente. E é isso, entendeu? Galera, minha noiva toda hora aponta, porque em vez de olhar pra câmera aqui, entendeu? Que eu olho diretamente pra vocês, eu fico olhando pra ela, pro olhar dela. Então fica estranho. Às vezes você fica olhando... vocês olhar pra mim e eu estiver olhando pra cima, entendeu? É por causa disso aí, entendeu? Mas esse vídeo, galera, é passar pra vocês, entendeu? Por exemplo, em relação à alimentação, você não fica focando só em suplementação. Cara, o que, que eu tenho que tomar? Eu entrei na academia agora. Cara, alimentação é uma das coisas que as pessoas têm mais dificuldade, entendeu? Pra mudar. Ah, eu tenho que tomar um suplemento, eu comprei... vamos lá, eu comprei BCA, eu comprei creatina, eu comprei whey, comprei hipercalórico, comprei um termogênico. Beleza, vou começar a treinar. Aí não consegue treinar, toma os trem tudo, beleza, passa mal. Entendeu? Cara, é atropelando o tempo. Beleza? Começa a alimentar bem. Você tem um vício em refrigerante, tem vício em açúcar, tem vício em salgado. Começa a balancear, começa a focar em alimentação mais saudável. Começa a ter uma frequência de alimentação. Começa a aprender também a beber água, entendeu? Com mais frequência. Começa a priorizar mais o descanso. Cara, tudo isso é evolução. Entendeu? Começa a focar nisso, pensar nisso. Que você vai muito mais além. Em relação ao treino, não tenha pressa. Aprende a executar primeiro. Tem dúvida, chama o professor. Entendeu? E vai isso, vai se adaptando. E é isso, que as coisas venham com o tempo, entendeu, galera? Com o tempo você vai melhorando. E é isso, galera. Essa é uma dica que eu tava querendo passar pra vocês, que quer começar na academia, entendeu? Escolha algum esporte que você gosta de fazer, não necessariamente musculação, mas se gostar, se achar legal, não tiver nada pra escolher, musculação. É top, é foda. Eu treino e aconselho, entendeu? Mas é isso aí, galera. Não ter vergonha de entrar na academia, entendeu? De fazer um treino, você vai evoluindo aos poucos, começa a focar na alimentação do seu dia. Depois que você pensa em uma suplementação, entendeu? Pra dar uma calibrada ali, entendeu? Pra dar mais um pouco de energia, pra dar um gás, entendeu? Mas isso aí é depois, com o tempo. Depois que você já estiver aprendendo a treinar primeiro. Beleza, galera? E é isso aí. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, entendeu? Isso é pras pessoas que muitas das vezes nunca entrou na academia. E pense em entrar, né? Fazer musculação. E é isso aí, galera. Entendeu? Até a próxima. Esquece de deixar o like, deixar o comentário, dicas de vídeo no comentário. E é nóis. Partiu. Ah, peraí. Finalizou não, né? Não. Peraí, eu tenho que sacar a peita aqui, velho. Não treinei braço hoje, galera, mas vamos lá, hein? Show poses, né, velho? Vídeo com poses. Show. Duplo bíceps de frente, né? Esse lado, essa pose aqui que eu curto bastante. Costa minha também tá mirrada. As pessoas vão perguntar sobre esse machucado aí. Caraca. Esse machucado aqui, galera, esse arranhado nas costas, foi o seguinte. Eu tava ali fora, né? Aí eu pensei, cara, eu vou pegar a minha noiva, vou levantar ela sem ela querer. Sabe quando você pega assim e levanta ela? Só que aí, eu entrei assim debaixo das pernas dela, peguei assim e levantei. Só que no que eu levantei rápido e ela não, sabe, não foi levantando já apoiando. Fui rápido do nada. Ela pegou e veio pra trás e teve o contrapeso nas costas e eu não consegui segurar. Aí foi eu e ela pro chão. Só que como ela tava em cima de mim, querendo ou não, o peso meu foi em dobro no chão. Tuf!
Aí eu peguei, bati, arranhei. E no dia seguinte, galera, eu tava conseguindo mexer o pescoço, velho. Foi uma pancada forte. Aí depois desse dia eu pensei, não, se eu for levantar ela sem a permissão dela, eu vou levantar, amor, fala assim, amor, vou te levantar, tá? Amor, e eu levanto ela. Que eu levantei, entendeu? Foi do nada, eu vou levantar ela. Peguei, levantei, nós tibuf no chão. Foi foda, velho, foi foda, a queda foi feia. Faz tempo que eu não levava uma queda dessa. Normalmente quando eu jogava bola, os caras chegavam na rasteira, né, muita habilidade, eu levava um tombo. Mas é isso aí, galera, entendeu? Até a próxima, partiu!